Olá, galerinha do que acompanha aqui o canal ETA, Espaço Tecnológico Acessível. Bom dia, boa tarde, boa noite ou boa madrugada. Isso vai depender da hora e local que você vai ouvir este meu áudio. Aqui quem está falando com vocês sou eu mesmo, Cristiano Chagas. Sou um dos criador e administrador do Grupo ETA, né? Sigla de Espaço Tecnológico Acessível. E eu, como sempre, eu vim aqui fazer mais um tutorial. E um tutorial, gente, para mim, assim, um dos tutoriais importantes daí que eu fiz até hoje. Claro, muitos tutoriais que eu fiz, alguns tutoriais que eu fiz são importantes, né? Não só para mim, como para quem está aprendendo agora. Mas esse daqui eu vou considerar como um dos tutoriais importantes aí que eu já fiz, tá? Se não o primeiro, o segundo, né? Acho que eu vou colocar em primeiro isso, porque eu vou classificar como primeiro. Porque é um tutorial muito legal, um tutorial muito bacana. Creio eu que você vai gostar. Até mesmo você que está iniciando agora, você tem dificuldade de mexer aí nos aparelhos, né? É claro que o tutorial que eu vou fazer, com o tempo, eu vou aprimorando mais, eu vou atualizando, né? E vou postando aí nas redes sociais ou até mesmo aqui no canal do YouTube, no YouTube do Grupo ETA, sigla de Espaço Tecnológico Acessível. Bom, primeiramente dá o seu like aí, se inscreva aí, né? Se inscreva para receber as notificações dos conteúdos que são postados aqui no nosso canal, tá? Então se inscreva aí, divulgue, compartilhe aí nas suas redes sociais, com seus amigos, na sua lista de transmissão, nos seus grupos aí, que com certeza esse tutorial vai ser muito legal para muitas pessoas aí que está iniciando agora no Android, ou até mesmo algumas pessoas que de repente já tem um bom tempo aí na era Android, mas de repente isso pode ser novidade. É claro que isso para muita gente que já é cavalo velho no Android, isso aí já é coisa antiga, mas para muita gente que está aprendendo agora, isso aí vai ser uma novidade e, claro, uma mão na roda. Bom, o tutorial que eu vou fazer hoje é como você está inserindo, né? Na verdade, importando, não é nem inserindo, é quase a mesma coisa, né? Importando aqueles rótulos daqueles aplicativos que não tem etiqueta, sabe? Quando você vai entrar no aplicativo aí fica sem marcador, sem marcador, sem marcador, sem marcador, ou senão quem tem aí o Talkback atualizado, fica aquele negócio em inglês, né? Sem marcador, button, sem marcador, não sei o que lá, add button, né? Eu sei que button é botão, né? Mas a única coisa que eu sei em inglês é isso. Mas assim, tem como você etiquetar, você como importar esses rótulos, né? Como assim, Cristiano, importar? Eu mesmo aqui, Cristiano Chagas, estou criando alguns rótulos em alguns aplicativos. É claro que isso eu comecei agora, então tem poucos botões rotulados, poucos rótulos de alguns botões. Mas com o tempo eu vou fazendo mais e vou, claro, atualizando os rótulos, né? Por enquanto eu fiz alguns aplicativos, não são todos. E então eu fiz alguns aplicativos. Então eu vou mostrar para vocês como você está fazendo isso, tá? Como você está fazendo isso, rotulando os botões ou até mesmo importando. De repente alguém manda manda para você um arquivo, né? Com aqueles botões rotulados, né? E de repente você não sabe como fazer para fazer isso, para etiquetar os botões automaticamente. Então, vamos então para a mão na roda. Bom, estou aqui com o meu Galaxy J7 Prime. E o que eu fiz? Fiz questão aqui de, primeiramente, apagar né, apagar o arquivinho, né, que estava aqui que eu já tinha importado, mas eu fiz questão de pagar esse arquivo importado. Então eu vou ensinar passo a passo. E fiz questão também de apagar dois aplicativos, né, que para mim é o que tinha mais botões sem etiquetados, que é o Kalu. Para quem não conhece, o Kalu é um gravador de chamadas, muito bom por sinal.
E a TV Online Grupo ETA, para quem não eu já tem aí, eu já fiz alguns tutoriais da TV Online Grupo ETA, que é o aplicativo que roda as playlists, né, as listas de IPTVs, seja ela grátis ou até mesmo pago. Bom, então o que eu vou fazer? Eu vou nos meus arquivos, tá? Eu fiz questão de desinstalar esses aplicativos para mostrar para vocês, tá? Vou aqui nos meus aplicativos, eu vou aqui nos recentes aqui. Rede, gravador. Abre, fechar rede. Estou navegando para a direita. Fechar tudo. Mais opção. WhatsApp. Abre na fechar no WhatsApp. Bom, não, primeiro eu vou fazer o seguinte. Eu vou entrar aqui no WhatsApp. Está mais próximo aqui. O que eu vou fazer? WhatsApp. Vou entrar aqui no WhatsApp. Digite aqui. E como eu mandei para minha esposa os botões rotulados para o outro celular dela, então eu vou pegar aqui pelo Google Drive, tá? Porque o arquivinho, né, está aqui no meu Google Drive. Então, vou pegar aqui também no Google Drive. É claro que também vai estar na descrição aí, vai estar na descrição do vídeo, tá? Esse link aí com os botões rotulados, tá? O arquivinho. É como se fosse o dicionário do Eloquence, tá? Mas isso aí é pro talkback. Ah, Cristiano, não importa qual talkback, se é modificado ou não. Qualquer talkback, né? Claro que ele vai pegar o talkback atual que você está usando agora, né? Pelo menos no meu aqui, quando eu ativei essa parte, ele não pediu, porque eu tenho dois talkbacks. Eu tenho o leitor de tela Android ETA e tenho o talkback. Eu tenho aqui o leitor de tela Android ETA, que é o talkback mais antigo, modificado por mim. E tenho também o talkback atualizado, né? Então, quando eu fui etiquetar, ele não pediu para me escolher, né, o talkback com qual eu quero etiquetar. Ele já etiquetou os botões atuais. Bom, vamos lá então para fazer o download do arquivo, tá? Eu vou aqui navegar para a esquerda. Emoji. Seleciona https. Bom, eu vou clicar aqui nesse link. Alerta, selecionar uma conta. Ó, aqui... O que acontece? Se você tiver mais de uma conta vinculada no seu Google Drive, ele vai pedir para você escolher uma conta. Eu vou pegar qualquer uma aqui mesmo, vou só navegar aqui para a esquerda e vou dar OK. HTTPS. Peraí que ele saiu, peraí. Aí, agora sim. Ó, OK. Abrindo Bom, Google Drive. O arquivo atual é botões etiquetados de aplicativo TBL, texto. Ó, o formato do arquivo é TBL, né? Tá? É TBL. T de tatu, B de bala e L de lápis. TBL. Esse é o formato do arquivo, né? Que nem eu renomei aqui como botões etiquetados dos aplicativos .tbl, tá? Se você colocar em outro formato, não vai dar certo, tá? Bom, vamos lá então para fazer o download. O que eu vou fazer aqui? Eu vou fazer a navegação. Navegão é ótimo. A navegação para a direita e vou achar mais opções. Quem enxerga já está vendo o que eu estou fazendo aí. Mas esse tutorial aqui é especificamente, tá? Especificamente para quem não enxerga, tá? Por que para quem... E por que não é importante para quem enxerga? Porque para quem enxerga, geralmente os aplicativos ficam em desenho, os botões ficam desenhados, ou tem, né, que nem falam, né, muitos tutoriais que a gente vê no YouTube fala, né, clica aqui nessa setinha, tem 3 pontinhos, clica aqui nessa cruzinha, né. Aí para nós que não enxerga, o que é a cruzinha? O que significa essa cruzinha, né? O que significa esses 3 pontinhos? Então, por isso, esse tutorial aqui que eu estou fazendo é especificamente para quem não enxerga. Mas se alguém que enxerga, de repente queira ter uma curiosidade de ativar o talkback e fazer esse procedimento, pode fazer também, fica à vontade. Isso vai depender aí de cada um. Bom, vamos então navegar para a direita e vou encontrar mais opções. Navegar para botões comentários, mais opções. Mais opções, 2 toques. Agora vou navegar para a direita novamente e vou encontrar download. Cristiano, mas por que você não vai pela exploração tátil? Gente, eu não curto muito esse negócio de exploração tátil, né? É difícil eu fazer isso. Então eu prefiro varrer, que é melhor, que pelo menos eu sei que eu estou fazendo. Porque de repente eu vou pela exploração tátil e acaba passando reto de uma opção. Então fazendo a varredura já sei que eu estou fazendo, tá? Então por isso que eu não vou pela exploração tátil. Muita gente aí que é cavalo velho no Android, né, vai muito pela exploração tátil. Eu particularmente
Não curto muito, tá? É a minha, eu tô falando por mim, Cristiano Chagas, não curto muito esse negócio de pela exploração tática. Já minha esposa ali, ela já falou, eu curto. Minha esposa, ela já vai muito por isso. Eu já não sou muito fã disso aí, não. Então vamos lá, vamos navegar para a direita e vamos encontrar download. Copiar, disponível, abrir com, enviar cópia, download. Aqui, download, 2 toques. Pronto. Drive. Ele já está começando. Ó, aqui no meu, aqui ele deu um toquinho. Esse toquinho quer dizer que ele já começou a fazer download. Como, por enquanto, esse arquivo ele é um arquivo pequeno, então provavelmente já deve ter feito o download desse arquivo, tá? Agora, o que eu vou fazer? Primeiro, eu vou fazer o seguinte aqui. Agora, o que eu vou fazer? Lembra que eu falei para você aqui que eu havia desinstalado 2 aplicativos, né? Que eu fiz esse procedimento justamente para vocês entenderem como é que vai ser o procedimento. Então, o que eu vou fazer? Vou na opção Meus Arquivos. Ah, detalhe que eu estava esquecendo aqui. O arquivo, quando a gente faz o download, ele vai parar na pasta Download, tá? E detalhe, essa pasta, você pode apagar tudo que está dentro dessa pasta download, menos o arquivo lá, que é no caso botões etiquetado, .tbl, tá? Você não pode apagar esse arquivo, tá? Tem que deixar ali. Cristiano, mas eu posso mover para outra pasta? Olha, eu fiz esse procedimento aí, não deu certo, tá? Eu movi para uma pasta, né? Eu movi para uma pasta e não deu certo, não apareceu na hora de eu importar. Talvez você pode importar depois, sim, você pode mover para uma pasta. E aí, se não der certo, você pega e faz o procedimento tudo de novo, tá? Se não aparecer na hora de importar, tá? Então vamos lá. Vamos então, vou aqui em aplicativos recentes, vou lá nos meus arquivos. Recentes. Vou navegar aqui para a esquerda, vai. Acho que está mais próximo. Abrir as config. Abrir as meus arquivos. Aqui, meus arquivos, 2 toques. Recentes. Bom, agora o procedimento que eu vou fazer aqui, eu vou começar a fazer o procedimento das instalações dos aplicativos que eu falei. Cristiano, mas somente esses 2 aplicativos? Claro que tem outros aplicativos também que eu estou etiquetando aos poucos. Tá? Eu preciso também de um auxílio de uma pessoa que enxerga. E algumas coisas dá para entender. Como eu falei, o Talkback, ele etiqueta os botões em inglês. Então algumas coisas dá para me entender. Não são tudo, tá? E detalhe, tá? Não são todos os aplicativos, tá? Que dá para você fazer esse procedimento, etiquetar o botão, tá? Não é todos os aplicativos, ok? Então agora o que eu vou fazer? Eu vou fazer o procedimento das instalações dos aplicativos, tá? O primeiro aqui que vai aparecer para mim é o Calu. ARQ de instalação, TV Grupo Ita. Não é esse. ARQ de instalação, Eloquence. Não é esse. ARQ de instalação, APK Extractor Pro. Não é esse. ARQ de instalação, Calu V7. Bom, aqui, o Calu. Por que eu vou resolver? Por que eu vou instalar o Calu? Porque o Calu e o outro aplicativo são os aplicativos que tem mais botões sem marcador, né? Que tem mais botões não etiquetados. Então por isso que eu vou fazer com esses 2 aplicativos. 2 toques. Instalador do pacote. Aí eu vou fazer o procedimento aqui de instalar os aplicativos. Bom, agora a única coisa que eu consigo fazer aqui é ir pela exploração tátil. Claro que você pode ir pela varredura. Você pode navegar, deixa eu ver, para o lado esquerdo ou pela varredura, na mesma posição, tá? Pela varredura não, na exploração tátil, é na mesma posição que você, mais ou menos ali, um pouquinho para baixo do canto direito do celular. Como se fosse a posição onde fosse para gravar uma mensagem no WhatsApp, é a mesma posição, né? Para quem já conhece a exploração tátil aí, como gravar mensagem no WhatsApp, então é a mesma posição aqui, ó, para instalar, ó. Instalar, botão. Entendeu? O mesmo procedimento. Ou se você de repente não achar, você faz pela varredura. Eu aconselho você, de repente você fica na dúvida, putz, será que eu vou conseguir clicar certo? Vai que cai na outra opção. Então se você tiver dúvida, a dica que eu falo para você é você fazer essa varredura para o lado esquerdo, tá? Então eu vou clicar aqui instalar, e vou instalar o aplicativo.
tá? Instalador do Já está pacote. começando o processo de instalação do aplicativo, né, do Kalu. O Kalu é um gravador muito bom de ligações, tá? É gravador de chamadas. E vou fazer mais pra frente, eu tô dando uma estudada nele aí, vou fazer mais pra frente o tutorial dele também, tá? Pra vocês aí. Muito bom esse aplicativo. Pra mim, se não for o melhor, é um dos melhores aplicativos de gravar chamadas que eu achei até agora, tá? Bom, vamos ver se ele já instalou. Vamos navegar aqui pra direita. App instalado. Opa, app instalado. Ok, eu não vou, tá? Eu não vou abrir ele, tá? Eu vou concluir, pronto. Agora eu vou fazer o procedimento da instalação do outro aplicativo. ARQ de instalação. TV Online Grupo ETA. Aqui, ó, o TV Online Grupo ETA, que como eu falei, é um aplicativo modificado por nós, onde você consegue adicionar as listas IPTV, né? Aquelas listas que são aquelas playlists, né, de canais, de conteúdos de canais aí que são transmitidos através de IP por internet, ou seja, aqueles canais online, né? Então vamos clicar aqui em cima do TV Online Grupo ETA e vou fazer o mesmo procedimento de instalar. Vou pela exploração tátil aqui na parte de baixo, no canto direito do celular, tá? Pouca coisa, acho que nem um dedo para cima do início da tela, de baixo para cima. Mesma coisa, como eu falei, na mesma posição, como se fosse gravar mensagem no WhatsApp, ó. Instalar, botão. Pronto, agora eu vou... Já foquei nele, agora eu vou dar 2 toques. E agora vai começar a instalação do aplicativo, tá? Esse aplicativo aqui também, você consegue rodar... Bom, já falei isso, não precisa falar de novo, quase que eu ia falar novamente. Bom, mas vamos lá. Vamos ver se já fez o procedimento de instalação. Vamos navegar para a direita. TV Online instalando 3 pontos. Bom, esse aqui ele demora um pouco mais para instalar, mas já está instalando, tá? Pode ficar tranquilo que ele já está instalando. Cristiano, mas você não poderia fazer o seguinte, limpar os dados dele? Não. Se eu limpar os dados dele, ele continua, os botões etiquetados. Então, por isso que eu fiz questão de desinstalar e instalar o aplicativo novamente. Aí o procedimento vai dar certo, tá? Vamos ver. Cancelar. Instalando 3 pontos. Bom, tá instalando, ele demora um pouquinho para instalar. Eu acho que, não sei, por ser, eu acho, né, na minha opinião, por Instalador ser, do pacote. opa, acho que ele instalou agora. Por ser aplicativo modificado, ele demora um pouquinho para instalar. TV Online, app instalado. Bom, Concluído. app instalado. Tocar 2 Vamos vezes concluir meus arquivos. agora. Navega. Pera aí, ARQ de instalação. eu tava quase esquecendo de uma coisa aqui. Bom, Pasta, Kalu, toque 2 vezes. Pasta, DCM. Pasta, download. aqui na pasta download, ARQ de instalação. ARQ de... botões etiquetados de aplicativo TBL 5,67 Ó, KB, caracteres. o formato, vamos ver se eu vou conseguir falar para vocês. Ó. Botões, etiqueta de... 5,60, aplicativo TBL. Ó. Caractere. P. Papa. É. P. A. Aplicativo, P, né? C. A. T. I. V. O. Ponto. Ó, agora vem o formato, ó. T. Tango. T de tatu, B. Bravo. B de bola L. e L de lápis, tá? Padrão. Botões etiquetados de aplicativos, ponto TBL. Se você colocar em outro formato, não vai dar certo, tá? Cristiano, mas aqui eu já posso clicar para fazer o procedimento? Não. Não vai dar certo você clicar aqui. Você tem que ir lá na opção que eu vou mostrar para vocês agora. Só que antes disso eu vou fazer as instalações. As instalações não. Eu vou só mostrar para vocês, né? Depois que instala. Instala. Abre na exibição. Fechar meus arquivos. Vamos fechar meus arquivos. Meus arquivos fechou. Vamos fechar alguns Mais aplicativos opções. aqui. Config. Abre na exibição. Fechar config. Vamos fechar também. Config fechou. Mais abrir as abre fechar WhatsApp. Vamos fechar Abre na exibição. também. Fechar WhatsApp. WhatsApp, vamos fechar. WhatsApp fechou. Rec gravador. Abre. Fechar tudo. Bom, só não vamos fechar o REC porque ele está gravando. Vamos lá. Bom, Recentes. o primeiro aplicativo que vai aparecer para mim para fazer a demonstração é o Kalu, né? Porque é o aplicativo que é o aplicativo que eu instalei lá. 2 toques no Kalu, eu naveguei para a direita. Aqui agora ele vai pedir umas permissões, tá? Ó. Kalu. Permitir que
que o Epicalu Vamos dar as permissões aqui. Permitir. Permitir que o Epicalu acesse seu... Navegando para a esquerda. Permitir. Permitir que o Epicalu grave... Mais uma vez para a esquerda. Permitir. Permitir que o Vamos dar as permissões aqui. Permitir. Tá? Bom. Chamadas. Calu. Título. Na lista. 18 itens. Mostra. Hoje. Sábado. S. E. Sem marcador. Botão. Aqui tem umas gravações. Para ativar. S. Hoje. Sábado. Título. Sem marcador. Botão. Deixa eu só... Sem marcador. Pera aí. Sem marcador. Hoje. Eu vou... 11 itens selecionados. Sem marcador. Eu vou... 11 itens. Sem marcador. Botão. Eu vou... 11 itens selecionados. Apagar. Sem marcador. Vou apagar esses arquivos aqui. Mostrando item 1 de 1. Sem marcador. Botão. Ah, não. Vou ter que... Pera aí. Não precisa. Filtrar. Acho que dá pra... Sem marcador. Eu vou ter que deixar um aqui. Pera aí. Tocar duas Pera aí. vezes. Sair. Ok. Botão. Eu vou ter que deixar um aqui. Um arquivo desses aqui. Sem filtrar. Favoritos. Eu vou ter que deixar Filtrar. um dos arquivos aqui. Será que eu apaguei? Sem marcador. Sem marcador. Botão. Ah, já apaguei. Tocar duas vezes para Tá, mas ativar. vamos lá, vamos ver se vai. Bom, aqui ele já deu as permissões, tá? Agora vamos lá pro TV Online Grupo ETA, tá? Se vai pedir para dar alguma permissão também. Recentes. Rede. Grava. Vamos fechar. Fechar. Calu. Abre na exibição. Fechar Calu. Vamos Botão. fechar o Calu. Calu fechou. E vamos lá pro TV Online Grupo ETA, que também Aplicativo. é um dos aplicativos que tem mais botões etiquetados. Desculpa, TV Grupo. TV Online Grupo ETA. aqui que tem mais botões TV Online Grupo ETA. que não tem rótulos, né? Botões não rotulados, ou seja, botões não etiquetados. Aqui ele está carregando, né? Ele está fazendo procedimento de carregamento. Deu uma travada no celular aí, mas vamos ver. Bom, aqui pronto. Está bem. Está bem. TV Online Grupo ETA. Permission, ok. Pro lado esquerdo. Permitir que o app TV. Também, ok. Permitir. TV Online Grupo ETA. Bom, agora sim, ó, preste bem atenção. Agora, olha, preste bem atenção mesmo, ó, prestem atenção, tá? Quem não enxerga, prestem atenção que eu vou fazer agora, ó. Vou navegar para a direita. Aqui tem uma lista, tá? Ó, agora, ó, vou navegar para a direita, novamente, ó. Sem marcador, botão. Sem marcador. Sem marcador, botão. Sem marcador. Sem marcador, botão. Vocês estão percebendo que ele tá falando tudo sem marcador, né? Ó. Sem marcador, botão. Né? Selecionado. Ó. V3. Aqui, ó. Sem marcador. Sem marcador. Sem marcador. Sem marcador, botão. Sem marcador. Sem marcador, botão. E sem marcador. Lista IP. Bom, agora a gente, eu e você, vamos fazer a importação dos botões rotulados, tá? Eu vou sair aqui pra... Desbloquear a versão de... Não me pergunte de novo. Não me pergunte de novo, chato isso. Será que ele tá fazendo processamento? Rede, gravador de tela. Sample player IP TV. Bom, agora vamos começar o procedimento de importação das palavras, ou melhor, dos botões etiquetados. Bom, primeiro você vai ter que entrar nas configurações do Talkback. No meu caso aqui eu estou usando, o leitor está no Android ETA, mas no meu caso aqui, você vai fazer isso com o aplicativo atual, o leitor que você está usando atualmente, ou seja o Talkback, ou seja algum Talkback modificado, né? Aquele outro lá, como chama? Aquele outro Talkback lá que tem lá, que foi modificado também, Mus Talkback, enfim, esses aplicativos aí. Agora o que acontece? Agora nós vamos fazer o procedimento de importação dos botões etiquetados. Como que a gente vai fazer? Bom, primeiro você tem dois caminhos. Você pode entrar lá no acessibilidade, né? E lá no acessibilidade você vai entrar lá no seu Talkback que você está usando e vai em configurações do Talkback, tá? Ou o procedimento que eu vou fazer aqui agora também dá para fazer. O gesto do menu de contexto global. Cristiano, como que é esse gesto? É de cima para baixo e para direita, tá?
não pode fazer ele lentamente, senão não dá certo. Tem que fazer sequencialmente, tem que fazer em sequência. Pum, pum, já era, entendeu? Não pode fazer, tipo, de cima para baixo, parou e para direita. Não, você tem que fazer ele, tem que fazer nem muito rápido, também nem devagar. Você tem que fazer ele razoável. Como se você estivesse escrevendo, né? Quem escrevendo assim, pegar assim um papel e rabiscar, né? Mais ou menos essa velocidade. Então é de cima para baixo e para a direita. Eu vou abrir o menu de contexto global. Ó, de cima para baixo e para a direita. Ou seja, se não me engano, acho que é o L. O L em tinta, né? Vamos lá. De cima para baixo para a direita. Foi. Leitor de tela Aê. tinta. Alerta menu de contexto global. Olha lá, ele já abriu para mim aqui o menu de contexto global do leitor de tela Android ETA, que é o leitor que eu estou usando atualmente. Mas esse procedimento você pode fazer em outros talkbacks também, tá? Agora eu vou fazer a varredura para a direita e vou achar configurações do leitor de tela Android ETA. No meu caso aqui, isso vai depender do leitor que você está fazendo. Ah, Cristiano, o Shine Plus dá certo? Não. O Shine Plus, CPQD, outros, não dá certo fazer esse procedimento. Esse procedimento é só com o Talkback. Seja o Talkback atual, né, que está atualizado, ou com algum Talkback modificado, ou Voice Over, Galaxy Voice Over, ou outro lá que eu falei lá agora há pouco lá, gente, Multi Talkback. Esses aí dá para fazer esses gestos aí, tá? Bom, agora então vou fazer a varredura e vou achar aqui configurações do leitor de tela Android ETA. Fazer a varredura para a direita. Ler abaixo, repetir, soletrar, copiar última declaração, pausar, configurações do leitor de tela Android ETA. Aqui, configurações do leitor de tela Android ETA. Então vou clicar aqui. Configurações do leitor de tela Android. Agora, configurações do leitor. Bom, agora o que eu posso fazer aqui? Ou eu posso rolar a tela de baixo para cima com os dois dedos, o indicador e como é que é o nome do seu outro dedinho depois do indicador aqui, gente? Eu sou péssimo para nome de dedo, cara. Um dedo depois do indicador, vai. Não sei o nome direito. Não sei se é o... acho que ele é o dedo, ele é um pouquinho, ele é maior do que os outros dedos aqui que a gente tem na mão, né? Dedo maior, não sei. Ele fica, deixa eu ver aqui, ele fica entre o indicador, né, e o dedo anelar, né? Então é isso aí. Então com os dois dedos, o indicador e esse dedo que eu falei, você pode fazer o gesto para rolar a tela, porque essa configuração que a gente vai fazer está um pouco lá para o final, né? Então com os dois dedos de baixo para cima eu vou fazer o rolamento da tela, ó. Pronto, foi muito? Foi muito? Foi. Bom, agora, então... Bom, ele está lá abriu o leitor de tela no Google Play. Não tem ele no Google Play, tá? De repente, se você se interessa pelo leitor de tela Android ETA, como ele é um aplicativo modificado, não tem ele pelo Google Play, tá? Pela Play Store. Se você quiser, eu te mando aí o leitor de tela Android ETA, tá? Bom, aí agora, como eu já fui muito, então eu vou fazer a varredura agora para a esquerda e vou encontrar uma opção aqui. Vou mostrar para vocês. Retomar, desativar, atalho, desativar, escurecer, ligado, atalhos do tempo, diversos, rótulos personalizados. Aqui, ó, rótulos personalizados. É aqui que nós vamos clicar, no estoques. Gerenciar marcadores personalizados. Ó, gerenciar marcadores personalizados, ou seja, aqueles botões etiquetados que você mesmo consegue etiquetar. Consegue etiquetar. Cristiano, tem como eu fazer isso eu próprio? Tem como você fazer isso. Vou ensinar para vocês também como fazer isso, tá? Então vamos lá. Varrendo agora, fazendo a varredura para a direita. Navegar para gerenciar, importar rótulos personalizados, botão. Ó, importar rótulos personalizados. É aqui que nós iremos clicar, tá? Porque eu já tenho aqui, como eu falei, um arquivinho de alguns rótulos que eu já personalizei, né? De alguns rótulos que eu já personalizei. Então vou importar ele.
Ele tá lá na pasta download. É como eu falei, eu movi para uma pasta para depois importar, não deu certo, nem apareceu o arquivinho. Então assim, primeiro você baixa ele, vai na pasta download, tudo bem e tal, e vem aqui nessa opção importa, tá? Importa. Aí sim, se você mover para outra pasta e ele não desculpa, não ficar com os botões etiquetados é porque não dá certo, tem que ficar realmente na pasta download, tá? Mas então vou fazer um procedimento aqui, vou entrar nessa opção. Importar rótulos personalizados. Importar rótulos personalizados, 2 toques. Recentes. Aqui ele vai abrir, Mostrando item 1 de 1. aqui ele vai abrir para mim como se fosse uma espécie de um gerenciador de arquivos. Mas é o próprio gerenciador do Talkback, tá? Então agora eu vou navegar para a direita. Mostrar raízes. Mostrar raízes. Não é aqui, tá? Recentes. Recentes também não é aqui. Visualização. Visualização. Botão. Mais opções. Estou navegando Botão. para a direita. Modificação. Ó, Decrescente. mais uma vez. Botões etiquetados de aplicativo TBL. 5 de janeiro. 5,80 KB. Ó lá. Arquivo. Você viu que ele falou, ó, o nome, né, do arquivinho, botões etiquetados de aplicativos, ponto, TBL, aí falou lá o dia que foi criado, né, e o tamanho dele. Bom, Cristiano, o que eu vou fazer agora? Qual é o procedimento? Você só vai clicar em cima desse arquivo agora, ó. Botões etiquetados de aplicativo TBL, 5 de janeiro, 5,80 KB. 2 toques. Gerenciar marcadores. Aqui agora, ó. Alerta importar rótulos personalizados para o leitor de tela Android ETA na parte superior, recentes na parte inferior. Você viu que ele falou aqui agora? Importar, o botões rotulados, importar botões rotulados no leitor de tela Android ETA, papapá, né? Porque é o leitor que eu estou usando atualmente, tá? Eu atualmente estou usando o leitor de tela Android ETA. Mas se você fazer esse procedimento, ele vai falar importar botões rotulados no Talkback, entendeu? Então no caso meu aqui, como eu estou usando o leitor de tela Android ETA, então ele vai importar aqui nesse aplicativo. Cristiano, mas se eu tiver um aplicativo modificado, um leitor de tela Android ETA, e eu desativar e ativar o Talkback, eu tenho que fazer o procedimento? Vai ter que fazer o procedimento no Talkback também, tá? Aí você vai ter que fazer o procedimento no Talkback também. Se você fez um aplicativo modificado e quer fazer também no Talkback, aí você tem que fazer esse procedimento que eu estou fazendo agora com você. Beleza, aqui agora ele vai dar ele vai fazer umas perguntas, né? Umas permissões, ó. Vou navegar para a direita. Importar rótulos personalizados para o leitor de tela Android ETA. Ó, navegando para a direita. Escolha se deseja substituir ou ignorar os rótulos existentes em caso de conflito. Ó, se deseja, né, substituir ou importar rótulos. Como é que ele falou aqui? Escolha se deseja substituir ou ignorar os rótulos existentes em caso Isso, ou de ignorar o rótulos existentes para não entrar em conflito. Dica, eu sugiro que você substitui, tá? Eu sugiro que você substitui, tá? Por quê? Porque se de repente tiver algum com o mesmo botão que você já etiquetou, aí vai entrar em conflito, tá? Então, para não acontecer isso, eu prefiro que você substitui. Então, vem aqui, ó. Substituir, botão. Substituir, 2 toques. Ó. 26 rótulos atualizados. Gerenciar marcadores personalizados. Ó. Mostrando itens 1. 26 rótulos atualizados. Ou seja, eu consegui etiquetar 26 botões de alguns aplicativos que não estavam com os botões etiquetados. E agora, Cristiano? E aí, qual é agora o segredo? Agora o segredo nós vamos testar agora. Eu vou fechar aqui. TV Online Grupo. Abre na exibição. Fechar TV Online. Vamos fechar o TV Online Grupo ETA? Vamos lá. Vamos fechar. Fechar rede. Configuração. Abre na exibição. Fechar configurações do leitor de tela. Bom, vamos fechar também. Ok, agora vamos tentar ir no Calu. Vamos ver se o Calu. Vamos ver se o Calu vai falar alguma coisa aqui. O Calu entrou. Agora vamos navegar para a direita. Menu do aplicativo, botão. Ah lá. Tocar 2 vezes. Você viu que ele falou menu do aplicativo. Esse botão, essa opção não estava etiquetado. Certo? Não estava etiquetado esse botão, menu do aplicativo. Né, ó. Selecionado, chamadas, favoritos, filtrar, marcar, desmarcar todos, botão. Ó.
outro que também não estava etiquetado. Ó. Sem marcador, botão. Aqui, Sem marcador, botão. essas opções que tá sem marcador, ele não entrou, né? Mas assim, como não tem nenhum arquivo aqui, então esses botões aqui etiquetados, que não estão etiquetados, depois eu vou estudar melhor para que são esses botões. Mas pelo menos eu cliquei lá, não entrou nenhum desses botões. Então acho que provavelmente tem que ter um arquivo, né, gravado, né? Então aí quando tiver um arquivo gravado, aí sim, ele vai, como chama? Ele vai aparecer as opções marcadas, os botões etiquetados, tá? Bom, aqui, então, ó, aqui dois botões ficaram etiquetados, que é o menu do aplicativo e selecionar / desmarcar todos. Marcar / desmarcar todos. Lembrando que esses botões não estavam etiquetados. Agora vamos então conferir no TV. Fechar galo. Vamos fazer o teste então no TV Grupo ETA. No TV Grupo ETA vai dar certo. Ó, TV Online Grupo ETA. Vamos fazer o procedimento. Ele está abrindo o aplicativo. Bom, você lembra, né? Você que está me ouvindo agora, você lembra que quando a gente entrou lá aqui no aplicativo TV Online Grupo ETA, não tinha nenhum botão etiquetado. Caso você não lembre, você pode dar um retroceder aí em alguns minutos atrás aí que você vai perceber, tá? Bom, agora vamos ver então se deu certo. Vamos navegar agora para a direita. Navegar para cima. Playlist, lista IP, TV Grupo ETA, PAT, HTTP. Ó, agora nós vamos começar. Ó, agora que nós vamos perceber. Eu vou fazer uma navegação para a direita. Definir esta lista como imprópria. Botão. Ó, definir essa lista como imprópria. Esse aqui não estava etiquetado. Não estava etiquetado esse botão aqui. Você viu que depois que ele falou TV, aí ele falou lá TV, lista IPTV Grupo ETA, aí depois fui navegando, não apareceu botão nenhum. Só ficou botão sem marcador, botão sem marcador. Então aqui já começa, ó. Definir esta lista como imprópria, botão. Ó. Carregue esta lista 3 ponto, botão. Ó. Editar excluir playlist, botão. Adicionar playlist, botão. Então, ó. Selecionado. Adicionar playlist. Editar 2, 3, 4. Bom, 4 botões não estavam etiquetados nesse aplicativo. E você percebeu que agora está com o nome? Porque a gente importou os botões rotulados, personalizados naquele arquivo lá que mostrei para vocês ali agora, que é o botões de aplicativos, botões etiquetados de aplicativos .tbl. Então é isso, ó. Você viu que deu certo, Cristiano? Mas eu quero personal o meu. Tem como fazer? Tem. Só lembrando, gente, que não é todos os aplicativos que dá certo, tá? Só para falar isso para você, não é todos os aplicativos que dá certo. Não é 100% dos aplicativos que dá certo. Não são todos, tá? Então, o que agora vai acontecer? Eu vou ensinar para vocês como etiquetar. Você mesmo personalizar rotular seu próprio botão, etiquetar seu próprio rótulo dos aplicativos. Bom, carregue esta lista 3 como aqui já está etiquetado, então o que acontece? Eu vou definir carregue esta lista 3. Eu vou remover isso aqui, tá? Bom, para remover ou para adicionar, o gesto que você vai fazer é o menu de contexto local. Chama, você não fez o menu de contexto local aquela hora para ir nas configurações? Não, eu fiz o global, tá? Agora é o menu de contexto local. Como que faz o menu de contexto local? Você lembra que o menu de contexto global era de cima para baixo e para a direita? Agora é vice-versa, é de baixo para cima e para a direita, tá? Esse é o menu de contexto local, tá? Então, de baixo, você vai puxar o dedo de baixo para cima e para a direita, tá? No meio da tela, tem que ser exatamente no meio da tela, tá? Ó, vou fazer o procedimento então aqui, ó. De baixo para cima e para a direita, ó. Leitor de tela Android ETA.
Alerta menu de contexto local. Menu de contexto local, tá? Agora eu vou fazer a varredura para a direita. Menu de contexto local. Uma vez. Editar marcador. Ó, editar marcador. Remover marcador. Remover. Cancelar. Botão. Ó, aqui. Remover Eu marcador. vou remover o marcador, tá? Eu vou remover. É aquele marcador. 2 toques. Leitor de tela Pronto. Android. Alerta leitor de tela Android. Remover marcador. Tem certeza. Cancelar. Ok. Sim. Depois Sem eu marcador, botão. depois Sem maio. eu personalizo ele novamente. Bom, agora, ó. Editar sem marcador. Aqui. Botão. Aqui Tocar tem. duas vezes sem marcador. Botão. Agora aqui tá sem marcador, certo? Cristiano, mas como que eu faço então para fazer o procedimento de adicionar o marcador? Beleza. O procedimento é a mesma coisa. Você vai fazer o gesto de baixo para cima e para direita. Abre o menu de contexto global. Alerta menu de contexto local. Desculpa, local, isso, ó. Quase que eu falei besteira. Menu de contexto local. O global é de cima para baixo para a direita. E o local, que é onde nós iremos agora adicionar adicionar o marcador, é de baixo para cima e para a direita. Navegando para a direita. Menu de contexto local. Mais uma vez. Adicionar marcador. Ó, adicionar marcador. 2 toques. Leitor de tela Android. Aqui. Alerta, leitor de tela Android. Aqui ele tá, aqui. Texto do marcador, caixa de edição. Ó, aqui ele fala, ó. Editando. Texto do marcador. Texto do marcador. Texto é ótimo. Texto do marcador. 2 toques. Abrir o teclado. Aqui eu vou colocar aqui, ó, playlist imprópria. Não, definir como playlist imprópria. Eu não sei se isso aqui vai dar. Eu não vou conseguir digitar por voz. Tá? Porque, como estou gravando, então não vai permitir eu digitar por voz. Então eu vou colocar aqui, definir. Pô, eu vou colocar com maiúscula, né, gente? Opa. L. Tecla delete. Shift. Ó. F em letra maiúscula. B em D. letra E. Defi. T. I. Opa. Tecla delete. G. F. I. Definir. N. I. R. E. Barra de espaço. Definir. Esta. E. S. T. A. Barra de espaço. Lista. L. I. S. Y. Opa. Tecla delete. T. A. Barra de espaço. Como? Lista. C. I. O. M. O. Como Barra de imprópria. espaço. I. Tecla delete. M. P. R. O. Imprópria. Tem um agudo, só que eu vou fazer um procedimento aqui, peraí. P. R. I. A. Agora eu vou aqui para achar a palavra, certo? Imprópria. Imprópria. Imprópria excluído. Pronto. Ó, agora sim, ó. Cancela. Editando. Definir esta lista como imprópria. Caixa Ó, de edição. esse é aquele botão sem marcador que você viu, né? Que eu fiz questão de apagar. Agora eu vou. Cancela. Ok. TV online grupo ETA. Pronto. Definir esta lista como imprópria. Pronto. Já etiquetei o botão. Editando. QWERTY. Teclado. Né? Já etiquetei o botão, ó. Definir esta lista. Lista IP. Definir esta lista como imprópria. Botão. Eita, pera aí que eu pusei o nome errado aqui. Mas já corrijo. Bom, depois eu conserto isso aqui que eu defini o botão, eu etiquetei o botão errado. Tem que tomar muito cuidado. Acho que foi na hora de eu fazer o gesto rápido. Viu que tá fazendo o gesto bem rápido? De repente vai para outro botão etiquetado. Mas ó, vai etiquetar o botão esse aí mesmo. De baixo para cima, né? Você encontrou um aplicativo que fala sem marcador. Você fez o gesto de baixo para cima, direita, aí abre o menu de contexto local, vai pedir para adicionar o marcador. Detalhe, não é todos os aplicativos que dá para fazer isso. Às vezes pode aparecer, que nem tem um aplicativo aqui que eu fiz isso, pode aparecer para adicionar. Só que ele vai falar assim, impossível marcar este item. Quando ele aparecer assim, porque não dá para etiquetar. Ou, se caso você está em cima lá do botão que você quer etiquetar, e você fizer um menu de contexto global, local, e aparecer assim as opções padrão, caracteres, palavras, é porque esse também não permite etiquetar o aplicativo não permite você etiquetar aquele botão, tá? Então, é basicamente isso, tá? É basicamente isso aí que a gente fez agora com relação aos botões, tá? Os botões etiquetados. Com o tempo, tá? Com o tempo eu estarei atualizando o arquivo, tá? Eu vou, claro que toda vez que eu for atualizar, eu estarei postando aí no link da descrição do vídeo com os novos, né, botões etiquetados, tá?
Com o tempo eu vou fazendo isso. Que eu comecei a fazer isso recentemente. Você viu que tem pouco botões etiquetados. Vou fazer com outros aplicativos também, né? Com WhatsApp, já fiz em algum, enfim, com alguns aplicativos. O que eu conseguir fazer, eu vou estar atualizando para vocês estarem importando esses botões aí. Mas por enquanto é só esses aplicativos aí, né? Não só esse, como esses dois aplicativos, mas eu testei com esses dois porque são os que mais tem botões sem marcador, tá? Agora o negócio do Kalu não deu muito certo, só tinha somente 2 botões etiquetados, porque não tinha gravação ali, né? Eu fiz a burrada de pagar as gravações, eu não deveria ter pagado as gravações. Mas, então basicamente é isso, tá? Hoje você aprendeu comigo a como importar e personalizar botões rotulados de um determinado aplicativo, tá? Então se inscreva no meu canal. Primeiramente eu eu agradeço aí, né, com muito carinho aí a paciência que vocês teve de ouvir esse tutorial comigo, né? E se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito, se inscreva aí para receber as notificações dos conteúdos que são postados aqui no canal do Grupo ETA, sigla de Espaço Tecnológico Acessível, aqui no YouTube. Tá ok? Forte abraço, que Deus abençoe você grandemente e também que Deus possa abençoar e trazer e dar muitas vitórias para você e para cada uma das pessoas aí de sua família. Ok? Forte abraço, Deus abençoe e se Deus quiser, até o próximo tutorial. Se inscreva aí, dá o seu like aí, dá o seu gostei, né? Sugestões, você também pode comentar aí dando sugestões, tá ok? E é isso aí, ok? Qualquer dúvida, você pode estar fazendo um comentário aí, e assim que eu ler, eu estarei esclarecendo aí também nos comentários. Ok? Um forte abraço, Deus abençoe, Deus possa abençoar a sua vida e a vida de cada uma das pessoas aí de sua família, ok? Se Deus quiser e permitir, até o próximo tutorial.